Fala galera, aqui é o Gabriel e começou uma saga do universo do Batman que promete abalar tudo. O nome dela é A Última Piada e existe a chance real de um Robin morrer. Tá, tá, tá. A saga tá acontecendo na HQ do Batman do Futuro e conta com o retorno do Coringa. Sim, o Coringa tá vivo no universo do Batman do Futuro e isso não tem nada a ver com aquela animação antiga. Então vem comigo nesse vídeo que eu vou explicar tudinho pra vocês, porque o negócio tá bom demais. A saga está sendo escrita pelo ótimo Dan Jurgens e logo na primeira edição já temos esse Coringa aparecendo vestido com a mesma camisa da Piada Mortal. E tem mais! Ele está apontando uma arma para ninguém menos que a Bárbara Gordon. E então, logo de cara, já dá para perceber que essa saga vai beber muito das principais histórias do Coringa. E entre elas, a Piada Mortal e Morte em Família. E isso fica muito evidente porque o Jurgens, nessa primeira edição, faz uma grande ode à Bat-Família, relembrando momentos do Dick como Robin, do Jason como Capuz Vermelho e do Damian Wayne. Além disso, temos esse painel que aparece quase toda a Bat-Família junta, o que é algo inédito, considerando que estamos falando do universo do Batman do futuro. E por causa disso, parece que o Jurgens está pintando o set para contextualizar todos esses membros, para depois o Coringa aparecer e matar geral. E a tendência é que o Robin do futuro seja a grande vítima dele. Isso porque sabemos que na edição 28 e 29, segundo a sinopse liberada pela DC Comics, que o Robin do futuro pode ter um destino igual ao do Jason Todd. Então a história e o ciclo sem fim da história do Batman perder o seu Robin está prestes a se repetir. E pessoal, conseguir todas essas informações dá muito trabalho, então não deixem de apoiar o canal deixando aquele joinha ou comentando no vídeo, porque isso ajuda demais. A saga começa na HQ número 25 e sabemos que vai até o número 29. Logo no início da saga temos uma série de informações bombásticas. Bloodhaven tem um novo prefeito e ele é o Dick Grayson, que é orientado pela sua filha Elaina, de que está voltando para Gotham para rever Bruce por causa de uma ocasião especial. Na volta, o Dick tem uma bela lembrança da primeira vez que enfrentou o Coringa quando era Robin. Aqui, ele revela que até então era tudo muito emocionante e que nunca precisou da ajuda do Batman para deter os vilões. Só que nessa ocasião, o Coringa conseguiu capturá-lo e apontar uma arma na sua cabeça. E foi nesse momento que ele percebeu que ser um vigilante mascarado não é nenhuma brincadeira, e sim algo sério. E que pela primeira vez sentiu muito medo. Por sorte, o Batman o salvou dessa vez. E em Gotham, Batman e Robin estão atuando porque parece que é um novo serial killer à solta na cidade. Esse assassino desconhecido está matando todos os Coringas fakes que existem, deixando recados como eles não merecem esse nome. E logo de cara já dá pra ter uma noção que é o Coringa que está por trás disso. Mas Gabriel, como assim o Coringa tá vivo? Isso é no universo do Batman do futuro. Bem, isso é uma história complexa que eu vou tentar explicar agora pra vocês. Desde que essa série do Batman do Futuro começou, foi revelado que o Coringa, de alguma forma, está vivo. O que acontece é que teve um confronto entre o Batman Bruce Wayne, que tinha resultado na morte do Coringão, e que desde então ele não tinha aparecido. Mas a sua morte de fato se revelou algo falsa. O Coringa passou a trabalhar no underground de Gotham, trabalhando em várias coisas, até ajudar o vilão Terminator e ser descoberto por várias pessoas. Então ele já tinha voltado sim, mas não tínhamos uma saga focada nele até então. Então gente, essa é uma saga que está sendo construída há mais de 20 edições. E é por isso que ela promete tanto assim. E bem, continuando a história, no dia seguinte Bruce Wayne inaugura um prédio histórico para a cidade
que é uma fundação com alta tecnologia que vai render grandes frutos. Só que durante o discurso do Bruce, um trem desgovernado vai em direção ao prédio. Apesar do esforço do Batman e do Robin, eles não conseguem impedir o trem, que acaba caindo na cidade, provocando a morte de várias pessoas. O trem estava vazio, com um maquinista morto pelo Coringa. Depois, o vilão ainda aparece na Ace Chemicals, jogando vários Coringas fakes num tanque químico, imitando de alguma forma a sua origem. É quando no final ele aparece no escritório da Barbara Gordon na polícia. Só lembrando que ela é comissária nesse universo. O Coringa aponta uma arma para ela, imitando a piada mortal. Essa primeira edição foi demais e cheia de homenagens a outras histórias do Batman. Vai ser uma loucura ver o que o Judgens está construindo. Mas eu fico pensando se eles vão matar mesmo o Robin, porque esse é um subterfúgio que toda hora é utilizado nas HQs e depois o Robin é sempre ressuscitado. A não ser que eles estejam prometendo a morte do Robin e eles acabem matando uma outra pessoa. Já pensou se eles matam Bruce Wayne no final das contas? O negócio é esperar, porque tá bom demais e eu quero ver esse final. Bem, gente, essa é a saga da última piada. Gostaram? Não gostaram? Deixem as suas opiniões nos comentários. E lembrando que o vídeo de hoje é um oferecimento de todos os patrões da Batcaverna no Padrim. Faça parte da Batfamília e apoie o canal. Obrigado, gente, e até a próxima. Tchau, tchau!